Gente, eu estou aqui para mostrar uma coisa que eu tô muito triste, porque quando eu fui entrar aqui, o meu irmão disse, tá na loja, a porta e a Blizzard estão na loja. E quando eu entrei, a porta e a Blizzard tá na loja. Então, pra quem tem esse dinheiro pra caramba, pra comprar, compra na hora, porque ninguém vai quase pedir a porta na loja. Então, gente, eu tô triste porque eu não tenho dinheiro. Então, mas eu vou ver se eu ganho. Nossa, eu sou gostando. Ai, pra quem viu no último vídeo, certo, eu acho que eu tava de 9 reais. Atualmente, eu fica isso, piratas, foram vistos perto do castelo. Apareceu uma mensagem, piratas, olha aqui, piratas foram vistos perto de um castelo. Isso não tá no servidor. Ai, nasceu? Sim, o que isso quer dizer aqui? Pesquisa aí. Um desconhecido, um ser desconhecido entrou nesse mundo. O que é isso, Enzo? Eu acho que alguém tá conseguindo ver código. Gente, então esse é o vídeo.